Olá, boa tarde pessoal. É, me chamo Jomar, sou proprietário de autoescola aqui no nosso estado do Rio Grande do Norte, mais precisamente na nossa cidade aqui de João Câmara, conhecida como a capital da região do Mato Grande. Venho aqui em nome dos nossos colaboradores, dos nossos clientes, de toda a nossa categoria junto com nosso sindicato e a confederação, fazer um apelo ao governo do Estado e às autoridades competentes, que olhem para o nosso segmento com bons olhos, sabemos sim o motivo dessa paralisação e deixamos aqui bem claro que a vida, preservar a vida, vai estar sempre em primeiro lugar. Diante dessa realidade, o nosso sindicato, junto com a Federação e o setor jurídico criou um projeto de uma possível retomada das nossas atividades, onde nele foram criteriosas no que se pode prevenir dessa doença, baseado no que se recomenda a OMS, certo? Segundo o nosso sindicato, foi enviado a todos os deputados, a todos os órgãos competentes para que se chegue até o conhecimento da nossa governadora e que aqui deixamos bem claro que o nosso segmento que é formar condutores ele se divide em duas etapas uma etapa teórica e outra prática para essa etapa teórica já existe uma plataforma criada pela empresa de monitoramento de aula que é possível o instrutor monitorar essa aula né, diretamente do seu da sua sala de aula e o aluno, por sua vez, assiste ela diante de um computador. E daqui a uns 5 dias, no máximo, já está pronta a plataforma para ambos acessar do seu smartphone, certo? Depois dessa etapa prática a próxima, teórica, a próxima seria a prática. Que, por sua vez, já adaptamos os veículos com a proteção de acrílico para que dificulte uma futura contaminação, que Deus o livre, né? Através desse acrílico, essa proteção, uma máscara de, de uso descartável e uma máscara de acrílico. E para aula de, de moto, essa distância já, ela já existe naturalmente, certo? Então fica aqui o nosso apelo de toda a nossa categoria, certo? A, ao nosso governo, às autoridades competentes. E que pedimos a Deus aí que, que diminua aí esse, essa pandemia. E fica aqui nossos agradecimentos. E que se Deus quiser é, retornaremos em seguida às nossas atividades. Para que possamos honrar com nossos compromissos, com nossos colaboradores e com nossos clientes. Muito obrigado a todos que visualizaram esse vídeo. E fiquem todos com Deus.